Tadadá! José Luis Cristóbal, tadadá! Liberação Nacional, no! Ônibus com fatura, no! Ulolo, mano! Teu é, mano! Sai de vida, mano, mata, no! Vida, mano, no! Os gulolo, mano! Teu é, mano! Ratman, mano, vai, no! Come latte, latte me rotutno, rotutno e ditno, novel bando, o il fendo, o il knante, si ubbero il contente giù, si ubbero la sole, o se va fuori l'acqua, va la clara, rotutno, cablate, si ubbero. Se mane, se mane,
भारत में कोतला माने है भारत में डाइलर माने है Cerimônia nasceu bandeira nacional e a comemoração Lourão Valentim, Lourão.